120. 130. 40. Para reduzir também, reduz pela voz? Não. Reduz luz, mas eu nunca testei. Em Lisboa, os estádios. Este é. Pra sujar teu nome, te humilhar e me vingar a qualquer preço, te adorando pelo avesso, pra mostrar que ainda sou. Number. The number is 45 45 153 153. Call dialing Angel Stevens.